Vamos falar sobre alergia, quais os cuidados em casa para manter um ambiente livre de elementos alergênicos. Nós estamos aqui com o alergista Marcelo Bossuá, ele é coordenador técnico do Brasil Sem Alergia. O Brasil Sem Alergia é um projeto social ligado à prevenção, combate e controle de processos alérgicos. É um projeto, um serviço gratuito que é oferecido no Rio de Janeiro. O Dr. Marcelo é assistente de pesquisa no Departamento de Genética da Universidade Laval, no Quebec. Aliás, ele está no Canadá, não é isso, Dr. Marcelo? Boa noite. Boa noite, Tânia. É verdade, estamos aqui no Quebec, na província do Quebec. Ah, muito bem. Bom, vamos lá. O aspecto ambiental, os cuidados com o espaço físico da casa, esse aspecto é fundamental para controlar as alergias, doutor? Muito, bastante. Casa doente, família doente. Se você realmente tem uma casa que ela não é bem cuidada, que não tem um controle de ambiente adequado, que de certa forma você não toma todos aqueles cuidados que necessitam para que aquele ambiente fique limpo e livre dos alérgenos, que são as principais substâncias que causam processos alérgicos, realmente aquela família vai estar doente e vai desenvolver inúmeros tipos de processos alérgicos, desde alergias respiratórias altas, como baixas, até problemas de pele, e inclusive também aqueles alérgenos que a gente engole. O que a gente engole não é somente o alimento, mas aqueles alérgenos que estão no ar, eles se misturam com a saliva e a gente pode engolir esses alérgenos e eles, de certa forma, podem causar algumas reações bastante desagradáveis, principalmente a nível do trato gastrointestinal. Engolir? Agora eu fiquei intrigada, porque temos o quê? Temos os ácaros, não é isso? Que outros alérgenos nós podemos ter em casa? Os ingestantes, né? Os ingestantes, eles, bem na verdade, eles não somente são os alimentos. Então, é tudo aquilo que você ingere, não somente o alimento. Então, às vezes, aquela poeira em aspersão no ar, aquele barata que você acaba ingerindo, o pólen que você acaba ingerindo, que está no ar também. Então, tudo isso não só entra em contato também com as suas vias aéreas superiores e inferiores, ou seja, nariz, garganta, ouvido, brônquios, mas também pode se misturar com a saliva. Você deglute esse alérgeno e esse alérgeno também pode acabar dando algumas manifestações gastrointestinais e alguns problemas como diarreia, como dores cólicas abdominais e assim por diante. É importante diferenciar que existe a alergia alimentar, existe a intolerância alimentar e existe também a alergia a ingestantes. Ingestantes é uma coisa mais abrangente, né? Que abrange não só o alimento, mas abrange tudo aquilo que você ingere, que você é capaz de ingerir. Certo, e estando no ar, você acaba ingerindo, né? Você acaba desenvolvendo toda essa sintomatologia alérgica. O senhor falou do pólen, né? E aí é casos específicos, né? Para a pessoa que tem alergia ao pólen, varia muito, né? É verdade. Nós estamos na época de uma alta prevalência de alergia ao pólen. A alergia ao pólen, ela começa basicamente na primavera, né? Um pouco antes do início da primavera, você tem a chamada explosão de pólens, onde os indivíduos eles acabam desenvolvendo muitas doenças alérgicas respiratórias, principalmente a rinite sazonal causada por pólen. Mas agora nós estamos nos aproximando do inverno, então costuma ficar mais seco, chove menos, então nós sabemos que o ar seco é um irritante respiratório, o frio é um irritante respiratório, então os quadros de asma e bronquite aumentam muito nessa época do ano. Então, se o paciente, de certa forma, ele já tem uma tendência a ter asma ou bronquite, ele tem que tratar, mesmo sem sintomas, porque esse é o grande perigo. A asma mata, a asma, se não tratada, ela mata. Então, aquele paciente que já tem histórico de asma, é importante procurar seu médico, fazer um exame complementar, justamente para diagnosticar se ele tem algum tipo de broncoconstricção, mesmo sem sintomas, mesmo sem tosse, mesmo sem falta de ar, às vezes o paciente está desenvolvendo algum tipo de broncoconstricção, algum tipo de reação no brônquio que faz com que ele diminua o seu calibre. Então, se isso está acontecendo, é importante que o paciente comece a usar a medicação, fazer o controle de ambiente, fazer uso das vacinas antialérgicas, se por acaso ele tiver indicação, justamente para fazer a prevenção de um episódio mais severo de asma, porque a asma realmente ela mata,
E a asma é muito perigosa, principalmente para crianças e idosos. O ambiente seco, que pode levar a um quadro mais grave, pode ser amenizado com aqueles umidificadores? E aproveito, aqueles umidificadores, eles podem aumentar algum problema de ácaro? Na verdade, ele pode ser um aliado, como ele pode ser um inimigo. Então, se você tem realmente um ambiente muito seco, num frio, onde a qualidade do ar, a umidade do ar está muito baixa, realmente o umidificador vai ajudar. Mas se um ambiente relativamente úmido, no caso as regiões praianas, e que estejam passando por uma época de inverno, o umidificador pode piorar o ambiente, porque ele deixa o ambiente mais úmido, e essa umidade faz com que haja uma proliferação de mofo. Nós sabemos que é um alérgeno importante. Então, né, vamos ficar de olho. Não é para usar indiscriminadamente, né? Não umidificador. Exatamente. É importante conversar com o seu médico, porque o médico local, ele vai saber qual vai ser a melhor opção naquele momento para o controle ambiental. Agora, é lógico que existem situações que são comuns para todos, para todos os ambientes. Ou seja, você pegar o seu colchão e travesseiro, você forrar com material impermeável, é muito importante, porque o colchão e travesseiro a gente passa praticamente um terço das nossas vidas sobre o colchão e travesseiro, a gente descama a pele continuamente sobre o colchão e travesseiro, e nós sabemos que o principal alimento do ácaro, que é o principal alérgeno das doenças respiratórias, é a queratina. Então, aonde está o ser humano, aonde tem um mamífero, onde tem uma ave, ou seja, onde tem animais que tenham na sua composição queratina, você tem uma quantidade muito grande de ácaro naquele ambiente. Então, a principal coisa que a gente deve fazer, justamente, é forrar o colchão e travesseiro com envoltório completo, material impermeável, justamente para você criar uma barreira entre o seu corpo e o conteúdo do colchão. Você não passar a pele descamada, a pele morta, para dentro do colchão e, consequentemente, ela servir de alimento de ácaro. E, além disso, esse bloqueio do material impermeável, que pode ser uma napa, pode ser um plástico grosso, se não tiver condições, coloca um plástico grosso. Esse bloqueio faz com que esse ácaro que já exista no colchão não entre em contato com as suas vias aéreas. Então, com o tempo, ele vai morrendo, porque ele não vai tendo mais a sua principal fonte de alimentação, que é a queratina. Então, aquele colchão, com o tempo, ele vai se desintoxicando, se assim a gente pode dizer, do ácaro, né? E, consequentemente, melhorando a qualidade da vida do alérgico. Então, a principal coisa que tem que ser feita é forração do colchão e travesseiro. Isso é muito importante. Perfeito. E as vassouras, doutor? Olha, é importante você passar um pano úmido, porque a vassoura, ela acaba espalhando a poeira, ela faz com que a poeira fique em aspersão e, consequentemente, essa poeira no ar acaba entrando em contato com mais intensidade na mucosa do alérgico. Existem os produtos químicos também dentro de casa. A gente evita produtos com cheiro forte, produtos que, de certa forma, agridam a sua mucosa respiratória. Tentar usar o sabão de coco para lavar sua roupa, porque nós sabemos que o sabão de coco, de todos os sabões, é o que menos causa problema, principalmente aquele sabão de coco sem amaciante, tá? Porque o ambiente da nossa casa, ele molda, inclusive a nossa genética. Você, quando começou o programa, você falou que eu faço parte do grupo de genética da Universidade Laval. E hoje nós fazemos pesquisas na área de epigenética, ou seja, a influência do material genético, do que encobre o material genético, na ativação e desativação desse gene para o paciente desenvolver ou não doença alérgica. Então, nós sabemos que o paciente que vive num ambiente que é extremamente rico em alérgenos é um paciente que acaba ativando o gene, desenvolve o processo alérgico, e essa ativação do gene pode passar para o seu descendente. Ou seja, o seu descendente vai desenvolver alergia justamente porque o seu pai ou sua mãe viviam num ambiente extremamente infectado não se diz o termo, mas com uma concentração muito grande de alérgenos, e de certa forma ativou esse gene através do material epigenético desse paciente. Então, por isso, você não está cuidando somente da sua saúde, você está cuidando da saúde dos seus descendentes. É importante o controle de ambiente, é importante uma casa saudável, justamente para ter uma família saudável. Você, os seus filhos e os seus netos, seus bisnetos e por aí vai. Que incrível.
Quer dizer que você tem um gene propício à alergia, mas se você consegue viver num ambiente e evitar ao máximo os alergênicos e as situações que possam despertar esse gene, você não vai passar para frente. Exatamente, porque o material epigenético é como se fosse um material que ativasse e desativasse o gene. Então, é um gene que, de certa forma, ele precisa de estímulos externos para que ele seja ativado. E as pesquisas que estão sendo feitas hoje no mundo mostram esse sentido. Ou seja, se você vive num ambiente extremamente poluído, um ambiente onde existe uma queima de combustíveis fósseis muito grande, um ambiente extremamente poluído com alérgenos, cheio de alérgenos, você acaba ativando esse gene, e esse gene ativado você desenvolve a doença, e não só isso, você transfere essa informação de ativação para os seus descendentes. Então acaba nascendo uma criança doente, alérgica. Então até você, de certa forma, consertar esse material genético leva tempo. Uhum. E precisa de um controle ambiental muito importante, muito intenso, justamente para que você tenha uma família saudável. Bacana. E o papel do estresse no desencadeamento de processos alérgicos é importante, doutor Marcelo? Muito, muito, muito. O estresse, ele mexe com todo o sistema hormonal. Você, quando fica estressado, você tem uma liberação grande de adrenalina. Nós sabemos que a adrenalina é o hormônio que, de certa forma, nos protege dos perigos. A gente, quando sofre um perigo, a gente precisa de adrenalina para correr, para se defender, para pensar mais rápido, para poder realmente tomar as decisões as mais eficazes possíveis para conviver com aquela situação. Mas se isso se torna uma rotina, essa adrenalina, ela acaba ativando outros hormônios. Ativa o cortisol, que é um hormônio para o alívio do excesso de adrenalina, e ativa um dos principais mediadores inflamatórios nos processos alérgicos, que é a histamina. Então, um paciente estressado é um paciente que tem uma intensidade de processo alérgico maior do que um paciente que, de certa forma, não tem um nível de estresse muito grande. Uhum. Então, pode desenvolver com muito mais intensidade asma, bronquite, rinite, né, doenças, alergias alimentares e assim vai. Certo. E urticárias. E a prática de atividade física pode ajudar a pessoa que é alérgica? Bastante, porque a atividade física, ela libera um hormônio chamado endorfina. E a endorfina, ele tem uma capacidade de relaxamento muscular, o paciente fica mais tranquilo, mais relaxado, e diminui a tensão, diminuindo justamente a concentração de adrenalina. Então, quanto mais atividade física você fizer de forma moderada e regular, não é aquela atividade física extenuante. Se você fizer uma atividade física extenuante, você, para manter o seu desempenho físico, você precisa liberar muita adrenalina, então vai piorar. Então, a atividade física, ela tem que ser uma atividade física moderada, uma caminhada, 30 minutos por dia, já é suficiente, fazer uma natação, numa piscina que não tenha cloro, tá, uma piscina de água salgada, sem cloro, e que seja aquecido de preferência, porque nós sabemos que o choque térmico também é algo que piora o processo alérgico. Então, você fazendo uma atividade física que, de certa forma, seja relaxante, vai ajudar muito na melhora do quadro alérgico. Muito bem, ótimas dicas. Doutor Marcelo, muito obrigada. Boa noite ao senhor. Eu que agradeço mais uma vez o convite. Estaremos sempre à disposição. Muito obrigado. Obrigado, alergista Marcelo Bossois. Ele é coordenador técnico do Brasil Sem Alergia. Brasil Sem Alergia, que é um projeto social ligado à prevenção, combate, controle de processos alérgicos. É um serviço gratuito oferecido no Rio de Janeiro. Professor Marcelo é assistente de pesquisa no Departamento de Genética da Universidade Laval, no Quebec, conversando conosco, aliás, diretamente de lá.